Bora galera, voltamos com mais a live pra vocês, aí trazendo pra vocês o Assassin's Creed aí, Origem. Bora continuar no parama aí. Bem-vindo à live, hein. Galera, daqui a pouco eu vou fazer a live do. Feira 3 depois do código, vamos ver. Depois na promoção aí na. Tanto na Steam aí na Epic Games aí, mano. Aproveita.
Bow. Ei! Alto! Não sai daí! Vou tripar isso! Ei, o quê? Quê? Hora de descansar em paz, Boa, Braga! Verme. Aí está você! Recht, Menno. Nun es rede. Hopp.
right position, Gerech. Estão chegando com o vinho. Ah, vejam quem voltou. Bayek de Siwar. É ótimo ter nos encontrado em Heráclion. Cidade de vinhos. Mulheres. Tudo o que o Medjai pode desejar. E merecer. Ah, a rainha. Bayek, você chegou em uma hora oportuna. Cleópatra, ainda estou atrás dos homens que mataram meu filho. A ordem foi neutralizada. Eu cacei por mim ou por você? Tenho mais dois nomes. A ordem não pode... E mais quantos nomes depois desses? Quantos for preciso. Eu quero que meu filho vá para outra vida, onde ele deveria estar. Ah, gosto de você, Cleópatra. Mas a realeza que seduziu a minha esposa não me afeta. O que esse brasão significa para você? Já se esqueceu? Ele significa menos para mim do que para você. Não estamos enfrentando apenas um homem. Não é tão simples. A Aya já entendeu a nova realidade de vocês. Eu sou sua faraó. E você é o Medjai de todo o Egito. Siga-me. Temos um presente. Falando de Medjai... Alguma notícia de Aya? A Aya ainda está defendendo os mares. Estamos esperando que o Pompeu e sua frota se juntem a nós. Contra a ordem e para mudarmos essa terra. Vi muita coisa em minha caçada que me enojou. Nossa terra vem sendo oprimida. Percebi que não podemos deixar a ordem se reerguer. Sim, Bayek. Os dois novos nomes, o Chacal e o Escorpião, estão bem próximos do meu irmão. Acreditamos que foram eles que tentaram tirar a minha vida. Uma tentativa de assassinato? Dos filaques do seu irmão? É difícil saber. Um Gabiniani, guerreiro dos Septímios. São uma milícia de 1000 homens. Eu esperava tê-los como aliados. Os Septímios? O lacaio romano? Ele é o líder? Sim, um sonhador que se diz um verdadeiro egípcio, mas que manda um homem para me matar. Não é muito egípcio, na minha opinião. Aya crê que ele age em nome da Ordem. E tem um homem aqui chamado Venator. Talvez seja ele o mascarado que matou o meu filho na minha frente. Voltou! Me matem de uma vez, seus covardes! Aqui, seu presente. Ele é da Ordem dos Anciões, como os Septímios. O encontramos sondando o casarão. Achamos que sabe quem matou o seu filho. O meu irmão Septimius matou seu filho e por mim se foda! Por mim, você se fode! Eu só mexi com os gêmeos, Ferator! Isso basta? Vou tentar arrancar umas informações dele. Sugiro que visite o bordel da cidade. Isso. Desfrute dessa cidade dionisíaca. E descubra a trama contra nós. O Septímios está na cidade. O filaques principal dele se chama Venator. Ouvimos boatos de que ele circula pelo bordel. Oi, os meios nos aproximam. Memórias para as que vás matadura neste. Nienga. Oh.
Oi! Ah, um guerreiro. Eu tenho um desconto para... Espera. Você não é um Gabiniani, né? Não, não sou. Sou um Medjai. Nossa. Medjai vinham aqui toda hora, mas sumiram recentemente. Para quem você trabalha? Cleópatra. Soube que ela está na cidade. Bom, como um Medjai da Faraó, você deve ter ouro de sobra. Gostaria de conversar com seus lendários gêmeos. Você chama isso de conversar? Cada louco com a sua mania. Os gêmeos vão lhe custar caro. Seja para conversar ou o que você quiser, Medjai. Vá se acomodando no quarto lá em cima. Eles logo estarão lá. Eles tiveram uma noite agitada ontem. Então, pegue leve na conversa, hein? Você queria falar com a gente? Estou atrás de um Gabiniani chamado Venator. Shh, não diga esse nome! Ele é um Naket Yadet. Eu não vou morder a língua por aquele monstro. Todos têm medo dele. Mas você tem que matar ele. Ele mora numa casa ao norte da praça. Logo ele vai sumir deste mundo para sempre. Por Anubis, muita gente esteve aqui. O Venator não trabalha sozinho. Este lugar fede igual a um pântano. Pratos quebrados, sinal de violência. Sangue nas paredes. Esse Venator é doente. O que você e seus homens têm feito? Tirou o alvo na Cleópatra? O Venator está treinando os Gabiniani para um assassinato. Alaúdes, batons e óleos aromáticos. Mulheres da rua estiveram aqui? Vestimenta romana? Estranho. O Venator quer que seus homens se misturem. Barris de vinho. Mas não sinto o cheiro de vinho. Óleo em barris de vinho? Óleo suficiente para queimar a cidade toda. Parece que a rainha tinha razão. O Venator trama algo. Mas preciso de mais informação. Falta algo. Pelos deuses. Um plano completo. Um dos homens se passa por mulher. Deve ser para se infiltrar no palácio. Fingindo ser comerciantes de vinho, eles vão atracar e causar pânico com um incêndio. Com um arqueiro pronto para acertar a rainha no meio da confusão, no lugar alto. Venator, mais do que um dos lacaios de Septimius, tem seus próprios fantoches na ordem. Tenho que achá-los antes que ataquem. Thank you.
tocar a laúde para... Alexus! Ele era um impostor. Um homem romano que quer matar a rainha. Estou te fazendo um favor. Nunca se pode relaxar nessa cidade. Melhor eu não ser visto nesta área. Podemos voltar ao bordel? Deixar a Cleópatra pra lá e curtir a vida? De jeito nenhum. Tô louco pra queimar a Cleópatra. Falei com o Venator e ele até me pagou para acender as chamas. Parece que as defesas da Cleópatra são fracas. Vai ser o assassinato mais fácil do mundo. Esta noite, Heráclion vai estar como a Babilônia. Nunes, Heder. Αποτουή μουρίας παρασκευάσματα του τα εστίν. Incumbi Biave! Ibi Mané! Ibi Mané! Ibi Patrá.
up on Star. As no O que é isso? Eu tenho rezado tanto que até meu sacerdote Aya, me manda relaxar. Meu amor! Vamos superar isso. O Apolodoro... Bayek! Ah, cheira como mar. Estive em alto mar por um bom tempo, mas agora sou sua. Estou ferido, Aya! Proteja a rainha! Estou ferido! Você tem que proteger a rainha! Estou indo! Pode deixar, amor. Essa tal de rainha, seu trono vai se assemelhar a uma tumba. Quem entre vocês atende por Venator? É o nosso líder! E você não vai chegar perto dele! Ora, por favor! Praga! Como será? Sua rainha é uma cadela indigna! Isso não é forma de falar de uma deusa. E você é um guardião do Egito. E essa nação vai estar morta em um instante. Fale enquanto pode. Logo você não vai ter mais a sua cabeça. Por acaso passou pelo bordel e viu a minha obra? Sua intimidação é triste. Vamos! Vou fazer seu cara descansar. Seu puto! Acha que pode mudar os nossos planos? Logo você vai estar morto. Já é uma boa mudança. Morte a Cleo! Passamos os Caminiani e o Egito é nosso! Meus guerreiros foram vencidos, mas eu não serei! Dois machados não bastam. Deixe a rainha morrer. Caramba, a única dignidade que resta é a morte. Se a morte requer dignidade, então me permita condecorá-lo. Como oficial já tão condecorado. Nossa, mano, tá melhor você com essa monstra. Aí tem um. Ah, não vai roubar não. Olha lá. Guarde um lugar no Duate para o seu irmão Septimius. Ei, senhor. Ah, se machucou? Foi só superficial. Ei. Eu estou bem. Não sinto mais dor. Minha mente é um turbilhão. Estou cada vez mais pressionada. Tentaram novamente me matar. Minha rainha, repouse e pense... Não preciso de repouso. O fim dessa guerra civil segue distante. Preciso de um maldito trono. O meu trono apodrece nas mãos do meu irmão.
Mandem o Fóxidas preparar o navio. Iremos até o Pompeu. Um último recurso. Vão na frente e anunciem nossa chegada. Sim, minha rainha. Vai. Precisamos alcançar o Pompeu antes dos Septímios. Parece que os Gabiniani deixaram uma feluca. Que gentil. O Septimius é o come-merda. É ele que precisa ser escoltado ao Devorador. Mas e o Potino? Ele também se encontrará com o Devorador. E depois vamos para casa. Só vamos voltar para casa na companhia de Cleópatra, para mostrar aos Siuanos o que mudou, o que nós mudamos. Como estão as coisas na sua trirreme? Ótimas. O Fóxidas me encarregou de... Por que não aproveitamos o momento? Nesta jangada? É bom valorizar os raros momentos entre nós, antes que seu novo trabalho te roube de mim como salvadora de todo o Egito. Não é engraçado. Eu quero sim grandeza. Temos uma guerra civil. Piada, mas não é engraçado. Eu quero sim grandeza. Temos uma guerra civil. Não se pode negar isso. A miséria está por toda parte. Eu amo você, Aya. E nós somos Medjay. Servimos e protegemos solitários. Tenho o mesmo ódio por Ptolemeu. Mas lembre-se, a Cleópatra é uma Ptolemeu. Ela é a menor de dois males. Temos que servir a grandeza. A qual grandeza servimos agora? Somos pais. Éramos pais. Eu te amo, Bayek Siwa. Mas do que você é agora? A morte paira no ar. O fedor oprime. Conheço bem o cheiro de carne podre. São todos corpos? Deuses, o Nilo vai estar vermelho por meses. Oh, Osíris terá trabalho. Eles são romanos. Nenhum dos Neket e Adets do Ptolemeu? Não. Eliminado sem cerimônia. Septimius chegou antes. Engraçado como até os maiores acabam devorados por vermes. Neste lugar jazem as nossas ambições. Não. Não é possível. E quanto ao César? Ele chegou em Alexandria. Sua guarda é reforçada, então... Levem-me até ele. Me encontrarei com o César, nem que tenha de me arrastar pelo esgoto do palácio. Oh!
Aviso desde já, Baik. Quando subirmos nesse navio, não terá mais volta. Ou acaba com a rainha no trono dela, ou com nossas cabeças numa estaca. Eu entendo. Fala, Josiane. Seja bem-vinda de novo. É rara a nossa carga ser uma deusa. Peço desculpas, não temos reis e rainhas no nosso navio. Apenas deuses e deusas, então deve se sentir em casa. Tudo que há de atípico e terrível é bem-vindo. Creio que meus aposentos não têm o mesmo conforto do seu palácio. Conforto? Acho desprezível. Meu leal garoto, não se sente bem? Ah, estou maravilhado com a deusa. Temos que tratá-la bem. Não acredito que ela está aqui. Não se deixe enganar, ela precisa de nós. Mais do que precisamos dela. A Aya é a verdadeira deusa. Lá, no horizonte. Já mostrando ao Bayek onde é melhor para fazer amor, hein? Já chega, Fox. É tempo de guerrear. Irmãos do mar, hoje temos uma carga preciosa. A rainha Cleópatra, grande senhora da perfeição, do junco e da abelha. Com tantos títulos pretensiosos, que meu fôlego cansa só de pensar neles. Agora, se direcionarem sua atenção à frente, percebam que temos alguns amigos se aproximando de nós. Emissários do nosso pequeno faraó. Quanta gentileza virem até nós. Vamos dar as boas-vindas, sim? Calorosas! Uma bola de refugo em chamas! Alalala! Isso me lembra de um dia 20 anos atrás, quando velejei com uns piratas. Eram os sicilianos? Ah, já ouviu as histórias? Isso mesmo. Eu já fazia serviços desse tipo. Eles planejavam uma invasão terrestre e precisavam de mais uns barcos. Foi meu primeiro e único mergulho na vida de canalha. Prefiro ter um mínimo de decência. Só um mínimo.
Até o mínimo, às vezes, errado. Ele fala! O grande Medjay! Estamos no mar, capitão. Qualquer grandeza é sua. Toleuaikos, queimem! Alala! Depressa! Está indo bem? Tem talento natural para navegar? É mais fácil velejar com o mar livre de barcos querendo te afundar. A falta de uma dúzia de triremes não vai alertar a frota. Vai demorar até eles acharem os destroços. Em frente! É, capitão, meu escudo está com cheiro de carvão. Damastes, por favor, cale-se! Em frente! Com cuidado. Ainda não estamos em águas calmas. Lá! Mais barcos do Ptolemeu! Eles vão tentar nos encurralar e nos levar para a costa. Posso notar no seu olhar. Precisamos mesmo enfrentá-los? Podemos seguir em linha reta e ir direto para Alexandria. Preciso garantir uma rota segura para Cleópatra. Temos que conseguir. Esses Nekediades vão sentir as flechas de Ra. É bom ouvir a vulgaridade egípcia em um navio grego. A vida é interessante com diversidade. Fala, meu amigo Nasser. Seja bem-vindo aí. E o COD lá, tá jogando o COD? Daqui a pouco eu vou jogar ele, mano. As catapultas estão prontas para atirar. Não poupe a munição, Aya. Acabe com ela. E com eles. Não vamos vencer esta batalha sem catapultas! Alalala! Pra cima deles, molengas! Pronto pra atirar! Alcance! Tô vendo que eu não tava rodando. Que não tava rodando, Nath? Fala aí. Pra cima deles! Não deixem que movam o navio! Vai devagar! Atirando! Abismo! Eu vejo preparado para impacto! Atirando! Atirando! Firme! Atirando! Rápido! Vamos abalroar! Beleza, Nath. Daqui a pouco eu jogo o COD. Deve jogar o sexta-feira 13, mano. Aí eu jogo. O ar fede e não é dos remadores. Tem alguma coisa? Espere, Foxidas. Olha aquilo, na água. Dois barcos perdidos. Maldito Ptolemeu. Montou uma bela marinha. Não sou um bosta de general romano cheio de dinheiro. Estes são meus homens. Calma, Foxidas. Não é o nosso fim. Nossas catapultas vão trabalhar. Eles vão pagar. Ficaram pelas bolas de Zeus! Que a
quero deixar o oceano escuro com o sangue deles! Damastes! Passe o aviso! Aumente o ritmo! Sim, meu capitão! Alala! Mandar um Octorreme? Uma cidade flutuante? Merda! Os deuses querem destruir a minha frota! Maldito Poseidon! Sua garganta grisalha vai engasgar nesse peixe! Força, meu velho! Não vamos ofender os deuses sem motivo. Prefiro deuses raivosos do que dóceis agora. Que o céu se abra e derrube alguma merda em cima de nós. Uma última presa para caçar. Atirando! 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 Perigo me achou de novo. Tá, Josiane. Hayek, você é um Medjay de sorte. Ha! Igualmente. Temos a sorte de sua furiosa companhia. Devia me desculpar por te fazer trabalhar de novo. De forma alguma, de forma alguma. Meu sangue acelera agora com o rugido da batalha. Por Zeus, não via tanta ação desde os primeiros dias do pai da Cleópatra. Não celebremos com tanto alvoroço assim. Estamos flutuando no mar com uma carga que vale 1000 navios. Me pergunto se Cleópatra saiu ilesa disso. Aquelas roupas pareciam caras. Estão todos bem, acabou! Ataque a este barco! Não acabou! Os Maláquia do Ptolomeu ainda não morreram! Vão para os botes! Use a névoa para escapar! Deixe que eu cuido disso. O destino é uma merda às vezes, Aya. Aproveite as águas calmas que eu vou ficar no... Fujam, idiotas! Ignorem as flechas em chamas! Antes da batalha, honraremos a nossa deusa! Derramar sangue romano está fora de questão. Não podemos simplesmente entrar no palácio armados até os dentes. Desarmados agora. Mesmo sem armas, eles reconhecerão ela. Dessa vez, talvez eu possa abdicar de toda a pompa. Ajam naturalmente. Era nosso direito estar aqui. Lembre-se disso. A rainha está bem? Estou sim. Quem somos nós?
Deixe que eu falo. Ninguém passa sem escolta ou sem o selo real. Sou o nomarca de Heliópolis e estes são meus filactai. Trazemos presentes dos nossos comerciantes. Podem passar, escoltados. Sigam-me. Por aqui, nosso imperador aprecia a hospitalidade. Você recebeu as boas-vindas calorosas tão tradicionais dos faraós? Não vamos celebrar antes de fechar uma aliança. Seu vizir e seu rei providenciaram boas acomodações aqui no palácio. Porém, não posso garantir que meu imperador vai receber vocês. Compreendemos. Você é um bom legionário. Teremos paciência. Você acha que pode vencer todos eles? É claro. Temos deuses melhores que eles. Nós já chegamos? Sereno. É um visitante. Acalme-se. Somos afiliados ao grande faraó Ptolemeu. Somos emissários do leste, com presentes para o seu imperador. Podem ir, então. Que oferenda? Gostaria que carregasse o tapete para você? Não, perdão. É muito sagrado. Deve ficar aos cuidados dos Flactai. Eles conhecem a mercadoria. Sereno. Mihi placet. Domine. Deem licença, legionários. É um assunto oficial da faraó. Quem é você? Parece um corredor do hipódromo. Ha, eu sou. Devia me ver correndo. O guerreiro Siuano. Vamos por aqui. É um visitante. Acalme-se. Sereno. Vamos ficar no palácio, até toda a política terminar. Meu palácio encontra-se à disposição. Eu ia mesmo acabar morrendo. O Pompeu era seu inimigo, César? Foi meu amigo primeiro. Mas você tem razão, Ptolemeu. Vamos falar da nossa aliança. O que é isso? Perdão, senhor. Temos um presente da nossa faraó, Cleópatra. Faraó? Isso não é presente. São os amigos da minha irmã. É uma armadilha. A Cleópatra manda tapetes em vez de emissários? Como que vocês entraram no meu palácio? Guarda! Mate os traidores! Meu irmão desgraçado deixou o vinho virar vinagre e despedaçou meu reino. Grande dama, a sua audácia só é igualada pela sua beleza. Flávio, por favor. Ofereço o que o meu irmão fracassou em tomar. Casamento. Um verdadeiro, de fato. Se você se aliar com a minha irmã, mato todos os romanos em Alexandria. Chega de palavras grandes, irmãozinho. Saiam todos. Vocês serão chamados quando nossa conferência for concluída. Quero ouvir os lados dos dois Ptolemeus. Potino e Septímio se foram. Perdemos eles. Você terá sua vingança em breve. Este é o momento da Cleópatra. Para, enfim, ser a rainha. Se ela for coroada rainha, daí vamos poder agir de dentro. Acabar com a conspiração. Amanhã, nossa rainha terá transformado bajulação em progresso. Vamos nos reunir amanhã nos jardins. Vocês mostraram que têm muito valor. São mesmo grandes Magi.
Aia, minha querida. Obrigada por vir. Tudo vai bem com o grande César. Ótimo, minha rainha. Logo você estará no seu trono. Sim, sim. Mas preciso lhe pedir um favor. A tumba? Sinto que o senhor César deveria ter a honra de ser testemunha do criador do nosso reino, Alexandre o Grande. Você quer impressionar seu novo amante, então? A tumba não está selada? Está, mas por um ato de Gaia, não por um decreto real. Um terremoto nos primeiros dias do reinado do meu pai bloqueou a porta. Você conhece nossa metrópole tão bem a ponto de sugerir uma entrada alternativa? O subsolo. Vai tentar entrar por baixo. Bem, eu poderia achar uma rota para cisternas e canais, seguir o sentido inverso e arranjar uma forma de liberar a passagem até a tumba. Isso solucionaria nosso problema, mas exigiria sorte. A sorte favorece quem a ignora. Vou examinar a área em torno da tumba e descobrir o que fazer. Muito bem. Excelente. Eu já te falei do poeta Cátulo? Acredito que não. Outro cachorro que me concedeu breve menção em um verso. Não estudo em demasia para te agradar e cortejar, César. E nem me importo muito em saber se você é preto ou branco. Homem insolente. Platão fez bem em criticar o... Não dá para passar, senhora. Eu vou verificar. Para garantir. Lanças quebradas. Os romanos tentaram de tudo mesmo. Eles tinham razão. Este caminho está mesmo obstruído. O terremoto deve ter alterado a estrutura em si. Estranho. A parede não é tão sólida quanto parece. Deve ter um caminho por baixo. Por aí. Isso aqui é mais apertado do que as cavernas de Siwa. A gente era menor na época. Para onde agora? Deve ser pelos esgotos. Ninguém teve coragem de se lançar nos rios de Hades. Nós temos coragem.
tumba. Incrível. Espero que um dia você possa me prover um sarcófago como esse. Tudo o que quiser, meu amor. Dizem que o sarcófago dele foi enchido com mel. Ajuda a preservar o Ká. Ah, inacreditável. Me prometa que vai me enterrar com a minha lâmina. Quero poder me defender nos campos de junco. Prometo. Essas marcas inscritas pela base, elas mencionam Siwa, a câmara, e um cetro empunhado por Alexandre. Amon em meio a um bosque. Com uma esfera marcada ao encontro de um cetro. Homem para rei, rei para Deus. A esfera marcada? O que fez com a esfera que te dei? Entreguei ela ao Apolodoro. Ele adora essas coisas. Melhor chamar os outros. Eu vou continuar dando uma olhada nessas pinturas na parede. Mortales. O cetro em suas mãos. Kuzindalis. Idolatro esse homem desde quando era menino. Se parece com você. Chorei diante da estátua dele em Roma. Aos 30, ele era o deus de um império inimaginável de terras. O que eu fiz em 5 longas décadas na Terra. E dá-me Dio Vent. Juntos podemos fazer mais que Alexandre fez. Sim. Quando a rainha vai deixar de impressionar o César e se lembrar de nós? Temos os mesmos objetivos. Acredite nela. Meu César, nossos emissários foram capturados na guarnição sul de Alexandria. Os soldados relatam que há um clima bastante hostil. Capturados? É a diplomacia de Ptolemeu? Enviarei meus homens. Soldados gregos vão ter mais liberdade na cidade que os romanos. Deixe-nos resolver isso, minha rainha. Flávio, venha. Olhe. Nós encontramos o grande rei. Enfrentar a guarnição inteira não será fácil. Talvez não precise enfrentar toda a guarnição. Uma execução calculada e uma presença discreta vão dar um resultado melhor. Se vai enfrentar os exércitos de Ptolemeu, quero estar ao seu lado. Vou distrair a guarnição com uma briga. Uma boa ideia. Eu procuro os emissários. Nunes, Hede. Idioti. Oran bulimit. Idioti. Alvo claro. Alcance.
pelos deuses! Maldito ser... Logo. Temos que alertar o César. O que houve com você? Septimius, estão preparando o ataque ao porto. Eles querem tomar o palácio. Não vou trair o César! Quantas cabeças ainda preciso cortar até que César entenda? Isso é inútil. Mudança de planos. O leão diz para marchar até o farol e encurralar a rainha. Aí eles disseram e foram para... Onde? Onde? Este homem talvez tenha mais informações. Preciso levar ele de volta ao César. Preciso de um cavalo.
Tenho alcance aqui. Droga! Isso não é possível. Tenho um alvo claro. Tenho alcance aqui. Romanos agora? Quais outros invasores vão nos oprimir? Esses romanos vão se arrepender. Vamos protestar até o fim. Meus amigos, temos que pegar em armas. Estou indo para o Serapeu. Rezar é a nossa única esperança. Você tem homens leais, César. Os Septímios pretendem te encurralar no palácio. Não há tempo. Como eu previ. Guerra. Flávios. Eles querem fogo. Vamos queimar o porto inteiro. E se mudarmos a luz do farol, o resto da frota saberá bem o que fazer. Nos juntaremos a eles em bigas. Salve, meu senhor. Vou preparar a ordem. Minha rainha, sugiro que me acompanhe à batalha. Ficarei em meu trono enquanto esses soldados se decepam. Eu sou a rainha até uma espada afundar em meu coração. E mesmo depois, meu sangue ficará no trono. Pois bem, eu fico. Minha vida é sua para usar como quiser. Agora, a parte mais crucial do plano. Coloque isso na chama do farol. Ela vai me acompanhar pela cidade. Agora, que comece o caos. Aya, se achar o meu irmão, Guinestoy. De guerra! Vamos colocar nossa rainha no trono! Você é a única rainha digna de um trono! Passe o pó para mim. César acha que uma mulher é incapaz de fazer isso. Prove o erro de César, amor. Vão atacar sem perguntar aqui. Galera, eu vou sair aqui, depois eu continuo a segunda-feira aqui, essa página parou, tá? Daqui a pouco acaba a live do... da feira 13, tá? Obrigado a todos aí.